E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô, desta vez atualização da João Paulo I. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Progresso da construção. Status, 51,94%. Ponto de acesso 1. Rua Meliópolis 272. Acesso 2, Avenida Miguel Conejo 1234. Acesso 3, Avenida Miguel Conejo 1221. O andamento da construção da Estação João Paulo I, incluindo a construção do mezanino, acesso às plataformas e terminal rodoviário. Atualmente, andamento da construção. A construção da Estação João Paulo I está avançando rapidamente. A construção do mezanino já foi concluída. A estação está sendo construída a uma profundidade de 44 metros, e terá um terminal de ônibus. A expectativa é que a conclusão da obra traga benefícios significativos para moradores e visitantes. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos! Tornando o transporte público mais eficiente e acessível. A população aguarda ansiosamente a conclusão da Estação João Paulo I, pois ela deve atrair grandes empresas e contribuir para o desenvolvimento da região. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos! Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good. You look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time, to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Drink straight.